Fala, galera! Hoje é dia de aventura na cidade. Hoje eu vou levar essa tropa aqui linda comigo. O lugar que vocês vão descobrir daqui a pouquinho. Acompanhem. Desliga lá, pai. Aperta lá, pai, o controle. Botão vermelho. Vermelho, galera. Oi. O que você está fazendo? Fala. Eu tô colocando um sapato. Um sapato? Ah. Tá colocando sapato para quê? Do Miguel. Do Miguel? É, que legal. Então tá bom. Vai ser legal. Já estamos aqui no nosso carro. O seu Miguel tá pronto aqui no banco de trás, né, filho? Tá pronto? Tô com o carro ligado. Gosto sempre de esquentar um pouquinho antes de sair. É um carro mais velho, né? Um carro 2008. Não chega a ser um carro antigo, mas é um carro mais velhinho. Então a gente procura fazer tudo direitinho para ele durar mais tempo. Aquecer um pouquinho o óleo antes de sair. Não me importa. Vale a pena. Céu azul, Florianópolis. Não sei se dá pra ver pela película. Película nova! Ah! Da Sol e Filme. Um abraço pro Rodrigo aí. E agora o nosso vidro abre e fecha por causa do Jonathan. Da SOS Porta. Olha isso. Hã? Hã? Mais um. Hã? Olha aí. Pra quem não sabe, eu também não falei pra ninguém. Meu vidro tava sem abrir porque a máquina cansou e não tava abrindo. E era um saco ficar com o vidro fechado. Eu perdi as contas. E o meu som? Já tô sem som há muitos meses. Que era um som MP3 da Pioneer, acho que era. E depois estragou e eu não. Eu tenho original pra colocar, mas não coloquei, também não sei. Tem que. Tudo precisa de ajuda de alguém. Alguém tem que me ajudar. Ou pagar pra fazer. E o seu Miguel está aqui, pronto para fazer a aventura hoje? Sim? Então faz um legal pra galera aí. Manda um beijo. Não aparece a boca, cadê a boca? Aê, e hoje eu vou fazer uma experiência. Vou fazer um vlog só com essa GoPro. Essa GoPro é uma GoPro Hero 3 do nosso amigo Ricardo, que emprestou pra gente experimentar, pra usar um pouco. Cara, é muito bom fazer vídeo só com uma câmera, não com o telefone, porque o telefone fica livre e é muito mais rápido você iniciar para gravar, enfim. Só depois para editar que eu tenho que transmitir pro telefone e tal, mas dá tudo certo. Então hoje vai ser um vlog familiar com a GoPro Hero 3 do Ricardo. Minha família é sem saudó. Vamos lá? Pronto, já pegamos aqui a nossa passageira de hoje, a minha mãe. Fala, oi mãe, oi galera. Oi, galera. Essa é a dona Rô, a minha mãe, minha heroína, tá aí. E o Miguel tá lá, já sabia que a gente, não sabia que a gente ia pegar a avó. E a gente chegando perto, ele conhece muito já os lugares que a gente vai, ele é assim, ó, vamos pegar a avó. E pegamos a vovó, né filho? Cadê a vovó? Tá ali? Tá aqui, né? Com duas máscaras, né, Miguel? É, a vovó tá protegida aqui, ó, com duas máscaras. E segue o baile, vamos com a gente. Chegamos! Aonde, filho, é que nós estamos? No Campeche! Nós chegamos no Campeche hoje, vamos subir. E vamos na escola da titia Sossô. Escola de Taekwondo, escola de arte marcial. Vamos lá dar uma olhada?
Chegou? Abre a porta aqui. Hein? Abre a porta pro pai. Chegou, chegando. Fala, oi, tia Sossô. Chegamos. Quem que tem o carro do Tartaruga Ninja? O Miguel. Quem tem? A vovó. Tira o sapato aí, filho. Chega aí. Faz o respeito para entrar. Olha, pai, faz assim, ó. Ó, faz assim, ó. Respeito. Ó, faz já aqui, ó. Ó. Já. Vem. Fala galera, não sei se está muito escuro aí. Tava dando aula ali, dei aula para Ju e para Jaque. Depois dei aula para o senhor Miguel, outro aluno também que é Miguel. E tô saindo agora rapidão para ir aqui na casa da minha irmã buscar a Bruno e Miguel, o meu Miguel, que vai fazer aula agora às 6 horas. Tá bom? Tô dirigindo, tô indo lá. Depois a gente vê. Cheguei aqui, ela vem a matriarca da minha família, minha super mãe. A roupa do Miguel. Pega a caixa ali pra mim. Vamos pegar aqui, tá tudo pronto? O senhor Miguel tá pronto? Tá pronto. Papai tá pronto. Opa! E vamos lá fazer o quê? Ya! Yeah. Ya! Yeah! Vamos lá, vou pegar a caixa aqui. Mudanças de plano. A vovó vai junto. Assistiu o Miguel fazer ela, né, filho? Vai fazer o quê? Faz um ya aí, deixa eu ver. Uau! Já é de noite, agora é no inverno, né? Anoitece cedo. Chegamos! Vamos subir que já tem aluno esperando. Chegando aí. Olha quem tá chegando aí. Todo mundo aqui, afasta o pé, afasta a mão. Um, dois, três e... Sim, senhor! Vamos fazer a saudação do respeito. Cumprimentar a bandeira do Brasil. Olha lá a bandeira do Brasil. Respeito. E o nosso juramento. Vamos lá, levanta a mãozinha. Para ser uma boa pessoa, eu preciso conhecimento na honestidade no... Força, Nu! Para fazer bons amigos. Ser um faixa. E o exemplo! Respeito! São prontos? Sim! Hoje vai ter uma pista Hot Wheels. Quem gosta de Hot Wheels, levanta o dedo. Eu também.
cavalo. Olha só. Chute do cavalo. E derrubou o bonecão. Quem consegue levantar o dedo? Eu. Então tá bom. Estão prontos? Sim. Sim ou não? Sim. Então vamos ver quem vai primeiro. Pode primeiro o senhor Miguel do Ribeirão. Vai lá. Bem forte. Uau! Vem, senhor Miguel. E o chute. Uau! Vamos lá, vamos lá, vamos lá, senhor Miguel do Ribeirão. Senhor Miguel Melo. Uau! Vem, senhor Miguel Bezerra. E o chute com grito. E... uau! Vamos sentar para conversar. Quem gostou, levanta o dedo. Levanta o dedo, quero ver. Isso. Eu quero saber quem é que lembra as palavras mágicas. Vamos lá? Por favor. Ih, eu não estou ouvindo, tem que falar mais alto. Por favor. Sobre. Obrigado. Com licença. Permissão. E desculpe. Muito bem. Quem está usando em casa as palavras mágicas? Tem que usar com o papai e com a mamãe. Falar por favor, obrigado, com licença. Permissão para fazer tal coisa. Ah, desculpe. Tem que usar as palavras mágicas, certo? Permissão para sair da aula. Então vai sair? Não, não, agora quando vai sair, né? Tá certo? Não, é água. Ah, água. Então já vamos tomar água, tá bom? Segura um pouquinho aí. Quem quer tomar água, levanta o dedo. Então tá bom, vamos esperar um pouquinho, porque a gente não trouxe para o outro Miguel também. Vai dar certo. Tem para o outro Miguel também. Atenção, olha só. Antes da gente tomar água, nós temos que lembrar uma coisa. Quando a gente brinca com os nossos brinquedos em casa, o que eu faço depois? Guardar. Tem que guardar. Guardar. Depois que eu brinco com os meus carrinhos da Hot Wheels, eu deixo jogado na sala ou eu tenho que guardar? Guardar. Tem que guardar. As minhas coisas da escola, eu deixo jogado ou eu tenho que guardar? Guardar. Guardar. E aqui no Taekwondo é a mesma coisa. Depois que a gente usa os nossos materiais, nós temos que guardar. Quem vai ajudar a guardar, levanta o dedo. Então vamos ajudar a guardar? Cada um pega alguma coisa para guardar. Vamos lá, senhor Miguel. Pega lá para ajudar a guardar. Vamos lá. Isso. Vamos levar para guardar. Isso. Ó. Bom, quem eu pegar vai virar pedra, tá bom? Fique em pé então, vamos ver. Fique em pé. Fique em pé, vamos fazer um teste. Ó, se eu pegar você, você vira pedra. Como é que é a pedra? Como é que vira a pedra? Isso, tá bom? Então vamos fugir. Pode ir para lá. Vou pegar, hein? Ó, quem eu pegar vai virar pedra, combinado? Combinado. Então tá. Pega o Miguel! Pega o Miguel! Pega o Miguel! Pega ele!
gente tiver certeza de que sabe as palavras mágicas. Tu? Favor. Ah, mas só o seu Melo tá falando, o seu Bezerra não vai falar? Tu?